sou o maestro Eduardo Lages, mandando um abraço pra todo mundo em Brumado. Abração! Olha, eu resolvi deixar essa mensagem para vocês que frequentam esse blog. É que quando chega a época de Natal, a gente sempre faz um retrospecto de como foi o nosso ano. Momentos felizes, outros nem tanto. Novos amigos que chegaram, velhos amigos que se foram. Mas a gente está aí resistindo. Preparativos para o especial de final de ano do Roberto Carlos na TV Globo sempre foram para mim uma referência, e esse ano não tem, que pena. Mas tem o Natal. Para mim tem a árvore de Natal da Lagoa, no Rio de Janeiro, onde sempre participo de alguma forma no concerto de inauguração da árvore. Mas tem principalmente a vida, tem a nossa família, tem o nosso amor, tem os nossos amigos. Tem também as coisinhas bem simples, como o nosso blog. Simples, mas recheado de gente, cheio de gente. Gente que aparece, que some, mas que de alguma forma acaba fazendo parte de nossas vidas. Chegando agora ao final de mais um ano, quero festejar a minha vida, minha família, meus amigos, meu trabalho e meu blog. Simplesinho e democrático. Sabe? Feliz Natal pra você, Armindo Guimarães, Márcia Bennett, Lituana, Vera Lúcia, Everaldo Farias, Debson Frota, Carmen Augusta, Lilian da Rocha, Conceição, Ana Luísa, Juliana Flores, Mazé Silva, Rosângela Murim, Vinícius Faustini, Kátia Carvalho, Dinara Chandes, Ocenilda, Cristiano, Marlo Chambela, Geraldo Botari, Fabiano Cavalcante, Leila Queiroz, Júlio José, Luciana Salles, Maria José, Rafael Avena, James Lima, Regina Márcia, Valdemir Távora, Lupércio e anônimos em geral. Aliás, comportem-se, viu? Um abraço para vocês. Feliz Natal.